Boa noite, Lord Friends! Tá começando mais um Clube Mix aqui na Mix TV comigo, Lord F, the only one. Então chega mais um pouquinho, porque agora o nosso ano começou de verdade. Passou o Natal, passou o Réveillon, passou o Carnaval, passou todos os bloquinhos, na verdade, eu mesmo fui em todos quase. Agora a gente vai fazer o quê? Vai começar o nosso ano colocando ordem na casa. É por isso que hoje eu tô aqui no meu escritório pra ver a minha agenda de 2017. Esse ano vai ter muito show, não sei nem como que eu vou fazer, acho que eu vou ficar pobre mesmo. Mas o importante é que eu vou ver os shows que a gente gosta de música, não é verdade? É verdade. Então, produção, já sabe, né? DJ, solta o som que o Clube Mix tá no ar e a gente gosta de música. Hoje eu gosto de trabalhar com música, não é verdade? É verdade. Solta o som, DJ. Voltamos, Lord Friends! E antes de eu começar a falar dos vários artistas que estarão em terras brasileiras, eu gostaria de saber qual o show que vocês não podem perder esse ano. Me mandem lá pela hashtag ClubeMixTV ou pelas minhas redes sociais, I am the Lord F. E deixa eu olhar na minha agenda aqui os eventos que vão rolar esse ano. Meu Deus! Dia 25 e 26 de março, agora, gente, já vai rolar o Lollapalooza. Meu Deus! Metallica, The Strokes, The Weeknd e um monte de banda vão vir. Além do The Chainsmokers. Tava aqui pensando também, porque eu penso bastante, como vocês sabem, né? Ô, produção, vocês podiam descolar uns ingressinhos pra gente, né? Porque tá, ó, tá difícil, tá fácil não. Eu poderia levar os meus Lord Friends. Mandem lá pela hashtag ClubeMixTV e bombem, bombem bastante, pedindo muitos ingressos. Enquanto vamos bombar a hashtag, DJ, solta o som que a música não pode parar. 2 + 1, take 1. Não, take... Ai, meu Deus. Voltamos, gente. E eu tava olhando as mensagens que vocês me mandaram aqui pela hashtag ClubeMixTV. E tem gente muito ansiosa já. Muito, mas assim, muito. Assim que tá... De tanta ansiedade pro show do Justin Bieber, que vai rolar dia 29 de março, já agora, no Rio de Janeiro. E dia 1º e dia 2º. Dia 1 e 2 em São Paulo. Tão simples. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Can I speak in English? Oh my god. É assim, ó. The 1st and the 2nd of April in São Paulo. And people are camping there from like last year. So like, my sources are telling me that Justin just rented a mansion in Rio. And it's the same one as the last time he came to Brazil. Now the question that everybody wants to know. There's gonna be a lot of parties there. And also, there's gonna be a lot of food in the party. Speaking about food, I'm starving. So DJ, play the music, because I'm gonna make some food now. Bye. Pronto. Oi, gente, me desculpa, me atrapalhei um pouco aqui, porque eu tô me organizando pra em todos os shows, que eu não quero perder nenhum, né? E também pra poder contar pra vocês também não perderem nenhum, porque a gente não perde nada, não perde uma festa. Então, se organizar direitinho, a gente vai em todos, não é verdade? É verdade. DJ, já sabe, né? Enquanto eu tô me organizando aqui, solta o som que a música não pode parar. Nossa, quanto show, meu Deus. Gente, demais. Cabeça 5 gravando, seja o que Deus quiser. Voltou a bicha. Não espero o carnaval chegar pra ser rotina. Sou todo dia. Sou todo dia. Voltamos, gente. E essa é pra você que gosta de rock and roll. É, mano, rock and roll, sabe o que é rock and roll? Ainda no mês de abril, teremos Korn. Depois, no mês de maio, teremos show do Evanescence. E depois, teremos ainda Linkin Park esse ano. Se você tá numa pegada mais cool, mais Love is in the Air, não se preocupe, porque tem show pra você também. O ruivinho mais famoso da atualidade vai vir pro Brasil. Ed Sheeran está chegando para deixar todo mundo assim, mais Love is in the Air. Eu mesmo não sou bobo nem nada, eu vou nesse show. Então, DJ, solta o som que a música não pode parar. E aí, mano? Te pego, te quebro no meio. Voltamos, gente. Mas não se preocupem, não. A música não vai parar. A gente já tá indo de novo. Porque tá...
Voltamos, gente. E já estamos indo de novo, porque ainda tem muita música pra rolar. E eu tô ajeitando aqui a minha agenda também, porque tem muito show que vai rolar esse ano. Eu tenho que me organizar, né? Também não é aquele negócio, né? Então, DJ, solta o som que a música não pode parar. Vai, DJ. Tô esperando. Sou palhaço. Mano. Cara. Ok, ó. Vai. Como assim, produção? O programa já acabou, mas eu ainda nem falei do Rock in Rio, da Lady Gaga, do Justin Timberlake. Muita coisa ainda vai acontecer esse ano, muitos shows, eu tenho que até terminar aqui. Bom, mas tudo bem. Gente, amanhã continuamos a saga dos nossos shows aqui desse ano. E, ó, preciso falar uma coisa pra vocês. Tomem cuidado, divirtam-se sem moderação, porém, previnam-se para não ter problema nenhum, né? Porque aquele negócio, a gente tem que se divertir, mas no dia seguinte a vida continua como se nada tivesse acontecido. Só a felicidade continua. Um beijo, gente, até amanhã. Eu também vou me divertir, que eu não sou bobo nem nada.